Fala galera, sejam todos muito bem-vindos, eu sou o Alisson Quintanilha e este é o Cérebro Nerd. E hoje a notícia de arrepiar até os demônios: Chainsaw Man, o filme Arco-Íris, já tem data confirmada de estreia nos cinemas do Brasil. Mas antes da gente começar, já sabe né? Já meta o dedo gorduroso no like, assine o canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma rapidinha e comenta aí embaixo: você acha que o Arco-Íris vai ser melhor que Chainsaw Man até o momento? Bora pro vídeo! Segundo o site de notícias da Crunchyroll, em um comunicado à imprensa, a Sony Pictures Brasil confirmou que Chainsaw Man, o filme Arco-Íris, estreia oficialmente nos cinemas do Brasil no dia 23 de outubro de 2025. No Japão, o filme chega um pouco antes, em 19 de setembro. E para aumentar a expectativa, foi revelado um trailer totalmente dublado em português, além de um clipe especial, recapitulando os principais eventos do anime. O filme será dirigido por Tatsuya Yoshihara, que já esteve à frente de episódios marcantes de Chainsaw Man, Black Clover e também do excelente anime Historia, ou seja, dá para esperar cenas de ação pesadas e bem dirigidas. O roteiro fica na mão de Hiroshi Seko, que segundo o My Anime List, 7 entre 10 animes que você assistiu, o cara escreveu todo o roteiro. Entre essas obras podemos listar Kabaneri, Jujutsu Kaisen, Attack on Titan, Vinland Saga, Gachakuta, Dandadan e Chainsaw Man. Tudo isso sob o selo de qualidade do estúdio MAPPA, que segue desde o início no comando da franquia. E completando o time, a equipe de produção traz Souta Yamazaki nos designs de personagem. O moleque simplesmente foi o responsável pelo visual gráfico insano de toda a temporada de Jujutsu Kaisen e do filme Dragon Ball Broly. Vale lembrar que Chainsaw Man é originalmente um mangá de Tatsuki Fujimoto, publicado desde 2018 pela Shueisha, e que já soma mais de 20 volumes encadernados. Aqui no Brasil, o título sai pela Panini e a parte 2 acompanha o lançamento simultâneo com o Japão, disponível também em português no Manga Plus. E para quem ainda não viu o anime, a primeira temporada completa está disponível na Crunchyroll. A obra conta a história de Denji, um adolescente que vive na miséria tentando pagar as dívidas que herdou do pai. Ao lado de Pochita, um demônio de motosserra, ele caça outros seres malignos para sobreviver. Até que, traído e morto, Denji firma um contrato com Pochita e renasce como o lendário Chainsaw Man, um humano com coração demoníaco e motosserras pelo corpo. E agora eu quero saber de você. Você acha que o Arco-Íris vai elevar o hype de Chainsaw Man nos cinemas ou pode acabar decepcionando? Comenta aí que eu tô de olho, hein? E claro, já meta o dedo gorduroso no like, compartilha o vídeo com seus amigos e se inscreva no canal para não perder nenhuma rapidinha. Valeu demais e a gente se vê na próxima.